ligado? É isso aí, gente bonita. Nós estamos aqui na estrada Valentim Dário Meira. É, a estrada tá show de bola, taparam os buracos tudo. Agora tá bonito, tá bonito, tá bonito. Aí você fala, pessoal, gosto, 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 gosto. Vamos tomar um cafezinho ali na casa de Léo. Léo e Lene, ó, Léo e Lene. Lá é Léo e Lua, que é Léo e Lene. Eita, agora eu lembro, toda vez que eu passo aqui eu me lembro. Eu e Deus, eu e Deus, ele soltou um banguelão lá. E ali, ó, um currão de terra apareceu ali. Ele falou, vamos cortar no meio, vou dividir no meio. Era uma pedra, arrancou um puxãozinho de óleo. Ah, dia, foi Natal. Ô, Natal, ô, Natal. Dia de domingo, Dário Meira, Natal, tudo fechado. A gente encontrar uma oficina para soltar o bujão de óleo. É um trabalho para conseguir, que não tinha ferramenta. O cara me emprestou as chaves. Ah, dia. E a gente com fome, porque ele tinha dinheiro, o dinheiro dele, ele comprou tudo de mercadoria, né? Só eu tinha um dinheiro que eu não sei quanto que era. Eu ainda usei para comprar. Comprei um copo daquele mingau, tudo é uma suadeira. Eita, dia, viu, pai? Ainda bem que só tava eu e ele. Tinha outro cara com a gente, não sei quem era. Neguinho, chega, tava amarelo. De fome. De fome. Aí eu tomei um caldo, peguei uma ferramenta lá, chovendo lá em Dário Meira já. Em Dário Meira tá chovendo aqui. Olha lá. Se tiver pegando fogo, tá chovendo. É, e aí o asfalto tá aí, olha aí. Podia dar uma carona pra seu Zé vai a pé dele lá, vai molhar todinho, seu Zé, ó. Seu Zé, você vai molhar, seu Zé. O carro do bicho, olha o carro do frango aí, o carro do frango na estrada. Aí. Seu Zé vai molhar todinho. Eita, já o cheiro da chuva já. Olha aí, ó. Olha ela só, olha ela só. Ei, passou ali, ó. Estamos chegando a Dário Meira, deve ter uns quilômetros de asfalto só. A estrada tá boa, tá viajável. Os buracos aqui do asfalto tá arrumadinho, tá tapado. Pronto, já chegamos a Dário Meira. É, e o vento tá aqui soprando. E a chuva. Mas se der tempo a gente vai em Bitupã. Bitupã. É. Bitupã é um povo. Só pergunta lá quem é o pessoal de João Vaqueiro, lá que o pessoal sabe. É igual chegar no Valentim, perguntar quem é o pessoal de seu sertório, aqui de sertório, todo mundo sabe, a mesma coisa lá. Aí, ó. Ai, vida. Isso aqui é Dário Meira, gente. Uma das cidades que sofreu muito, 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 muito mais enchentes. É, aqui em Dário Meira. É onde a Sol nasceu. É onde a Sol foi registrada como filha de seu sertório e Dona Judite. É, aqui nesse lugar, Dário Meira. Tem muita água, sofreu muito aqui. Dário Meira, a gente viu os vídeos, né? Eu vi os vídeos. Essa baixada aqui deve ter tudo ficado cheio d'água. Tem muita água aqui, Dário Meira. Estamos chegando aqui. Não, já entramos em Dário Meira. O seu sertório está fazendo ela assim. Foi muita chuva. Isso aqui é Dário Meira. Aqui no. E aqui tinha uma boate aqui nesse mercado aqui, ó. E tinha uma árvore por dentro dela. O pessoal vinha pra cá de noite aí. Eu nunca vi porque. Tu nunca vi, mas tu sabe. Olha lá, ó. Tinha umas árvores aí dentro. Ah, o pessoal amanhecia o dia aí, só usava a casa de manhã. Né? Eu já era crente naquele tempo. Eu já era crente naquele tempo. Lá. Eram os boates. Nossa, mas ele tá liso aqui. O cara vai devagarzinho, eu vou ter que acelerar e tá me segurando. A carreta do saco tá aqui, ó. Tem, ó. Tem aqui atrás de você. O saco não fez já 5 horas.
carro de Léo, aí. Se for ao mesmo lugar, é pra cá. Pois é, a igreja aqui. A igreja aqui. Abri logo aqui. Chegando. Aquela farmácia ali ficou embaixo. A água tava naquela placa da farmácia. Né? Imagina a fundura que é esse aqui. Aí, essa aqui é a lagoa. Ó. Agora, sabe que tiver a placa dessa farmácia? Olha pra aqui, ó. Tudo destruído ainda. A chuva. Eu não sei se é nessa primeira rua aqui ou se não é de lá. Assembleia de Deus, viu? Tem muita água aqui. Essa região aqui, olha quanta casa ainda tá destruída ainda. As casas caíram, velho. Essa daqui? E as casas caíram. Eu acho que não é não. Sobrado é aquele ali, ó. Só que é na rua de lá. Eu entro e saio pela rua de lá. É Dário Meira na Bahia, eu sou brasileiro. Eu preciso sair por cá e por lá. Rapaz, imagina essas ruas aqui, né? Tudo cheio de água, rapaz. Miséria. Pode, olha as casas caídas aí. Não, essa rua de cá também não. A rua tá ali, não tem praça. Olha, é tudo que eu falo. É a rua daqui, é? Hã? Aqui não, mora nessa. Aqui não. Vai rodando pra onde? Eu tô procurando a rua. Água, cara, aí, ó, essa porta logo. Ali eu boto aqui dentro. É, vamos iniciar? É, não, tá rodando, já não marca não? Bota iniciar ali. Is my guys know that he fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want one? Why you want act like that? Why you play hard? No rush, go on, move dumb. Back and forth, push and shove. Make your peace and love, take the peace and gloves. Now you gotta deal right now. Eira, gente bonita. É, pai. É Dário Meira, pai. Agora não. Né? A moça falou que era pra cortar. Falei, vai ficar pra trás. Dário Meira aqui, ó. O cara, o rapaz que emprestou as ferramentas pra gente, aqui ainda era no chão. Fui ali, pedi uma chave, o cara me emprestou. Aí a chave não deu, foi pedir outra, falou, toma a caixa de ferramenta. Falou, pediu a caixa de ferramenta, aí emprestou. Pra gente poder tirar esse tampão embaixo. Dário Meira, acho que tá aqui dentro. Dário Meira, na Bahia. Olha, não tá aqui vendendo envelope de madeira, envelope de pau. Cajazeiro, não viu o preço da gasolina. Abastecer. Deixa eu ver o preço aqui. Vamos entrar por aqui mesmo.
7 quanto? 7,29. Ponte, opa! Ponte sobre o rio, aqui é o Rio de Contas, né? Rio de Contas não, aqui é o Gongugi, né? Aqui é o Gongugi, ó. Ponte sobre o rio Gongugi, aqui é, aqui é o Gongugi. Nós estamos aqui entre, saindo de Dário Meira, sentido a Ibitupã, na Bahia. Um trechozinho de asfalto, não sei como é que tá.